Agora vai. O feeling que eu tive, que é o que você quer saber. Ficha técnica na descrição do vídeo. Perfeito? Vou começar pelo motor. Porque você estava curioso desde a época do salão, eu também. 250, como que reage? Como que é a entrega dela? Então a entrega é suave, progressiva e econômica. É uma moto que, com tudo que a gente fez aqui, 33 com 1 litro. Teve algumas aqui que fez 36. Então, quesito economia, fantástico. Suavidade. Quem não tem noção, tem a mão pesada, não sabe o que vai fazer na moto, não vai ter susto. Porque com esse motor e o setup de suspensão que ela tá, você vai ver uma moto no chão o tempo inteiro, não tem chacoalhada, não tem torção. Isso foi bem legal. Agora, é lógico, eu quero agressividade, quero patada. Você não vai encontrar. Mesmo porque se você está saindo da N-Max e está vindo para essa aqui, por exemplo, saída de farol urbano, até 70 km por hora você vai ver a mesma coisa. Porque peso potência está próximo. Nós estamos falando aqui de 22.8 cavalos a 7.000 RPM, torque de 2.5 a 5.5. Então a cavalaria vem lá em cima, mas o torque está numa faixa boa, meio giro do painel. Então, você vai descobrir o 250 acima de 80 km por hora. Aí você vê o fôlego, né? E você tem retomada boa de 80 para 100, de 100 para 120, sabe? Então isso é legal para quem vai fazer estrada também. Precisa fazer uma ultrapassagem, alguma coisa, consegue com segurança sem se colocar em risco. Porque uma outra coisa interessante dessa moto é que você passa por buraco e não toma aquela pancada de fim de curso igual acontece na N-Max 150. Entendeu? Aqui já a absorção é fantástica. Muito bem, vamos falar de ciclística da moto. Como eu falei, copia curva, aviãozinho, no chão, grifo, tem controle de tração, pode desligar. Passa em sujeira, tá na mão. Tá? Então, fantástica a ciclística dessa moto aqui. Acredito eu, porque temos um trabalho de mesa dupla, que você só vê em esportiva. Ou em big trail, motos de alta cilindrada. E isso faz com que a rigidez do trem dianteiro seja melhor, e que ela tenha mais ataque. Em conjunto disso, um pneu de perfil 120-70 e na traseira 140-70. Ou seja, configuração de R3 com um pneu de perfil maior na dianteira. Então, sabe, quanto maior o perfil dianteiro na altura, essa projeção, largura-altura, você tem um pneu mais côncavo. Quanto mais côncavo, mais rapidez, mais agilidade. Numa moto que está suave a entrega, ó, vai que vai. Então, assim, dianteira, suspensão, curso de 110 mm, disco 267 ABS e pistão duplo. O ABS também muito bom, os freios aqui estão excelentes para a moto em qualquer susto, tá? Aliás, se entrou com susto aqui, o ABS entra na hora. Traseiro 245 mm, pistão simples, e aqui no traseiro é legal que se você entrar suave e vem apertando como deve ser para equilibrar a moto, que nem eu falo, traseiro você equilibra, trabalha no equilíbrio, você vai ver que você consegue até travar a roda. O ABS, se você apertar 12, ele não enche, você consegue dar uma brincada, se liga, ó. Tesão, né? Se você der brusco, aí ele entra rapidão, já era, não deixa. Eu achei bem legal isso também, tá? Aqui nós temos 92 mm de curso, fica tranquilo, com 5 regulagens de pré-carga, perfeito? Tá, então, ciclística da moto. Animal, fantástica, copia buraco muito bem, confortável demais, tá? Isso sim, você vai sentir um super upgrade desde o início em relação à N-Max, tá?
E aí no trânsito, como é que ela vai? Cara, ela é um pouco maior, sem dúvida. Então você precisa trabalhar um pouquinho mais. Porque você tem um recorte do banco, ó, grande o espaço, tão confortável aí para diversas alturas, diversos diâmetros de cintura também você vai andar com garupa, mas aqui ao mesmo tempo você não perde a mobilidade. Tem bom espaço para os pés, inclusive aqui em cima se você quiser apoiar para dar uma descansada, se você pegar uma estrada aí e tal, então você consegue estar bem ereto. O guidão tá numa posição agradável, painel completo com todas as informações. Essa mistura de analógico e digital eu acho fantástica. A bolha também você tem regulagem na altura e a bolha não atrapalha a visão. Falando aqui da frente, então, já que eu vim na bolha, aqui esses dois parafusos você solta, você tem acesso à bateria com facilidade, alguma coisa que você precisa manusear, não precisa desmontar a carenagem inteira da moto para resolver. Espaço interno, o banco, dois capacetes, casaco, mala, mochila, é gigante. Cabe tudo que você precisar. Inclusive tem uma luzinha lateral aqui, porque às vezes você está na garagem e precisa achar alguma coisa, você vai jogando tudo, mas quanto maior o espaço, mais coisas você vai enterrando aqui dentro. Então essa luzinha num ambiente escuro te ajuda a achar aquele objeto perdido. Tem um outro espaço aqui também que você pode guardar sua carteira, seu telefone, o que você quiser. E aqui também desse lado, tomada 12 volts para carregar celular. Então guarda volume, vários. Essa tampa de acabamento aqui, ó, proteção para onde você vai encher a motocicleta. Então o acesso ao tanque de combustível está aqui. Essa chave aqui você tem 180 graus, onde você aperta e vai selecionando que você quer travar, abrir o tanque de combustível, liberar o acesso ao banco. Então tá bem bacana essa chave aqui. E se você não desligar ela, ela começa a apitar para te avisar que tá ligado, para você não acabar com a bateria também. Pegada aqui pro garupa, animal fantástico, inclusive tamanho bem dimensionado para se você quiser amarrar alguma coisa aqui atrás, você também consegue. Full LED. Tá? A frente bem agressiva, transforma-se total, ela tá brava a cara dela. A traseira, ela já tá numa pegada mais visibilidade, né? Então você vê o cara brincando lá dentro e tá bom para enxergar. Então a moto, cara, tá irada. Eu gostei dessa mescla da preta com esses detalhes de roda dourada. Cresce sem te assustar, mas ela vai. Então isso ficou bem bacana. A altura do banco aqui, 7,95 mm. Peso 179, tudo cheio. Então a moto tá muito legal. Se você quer uma moto econômica para andar na cidade, sem susto, na mão, você vai achar aqui na X-Max. Beleza? Quero agradecer a Yamaha pelo convite. É nós total, espero que você tenha gostado desse test ride. Fica com as imagens, eu tô derretendo com calor. Tamo together total, é nós. Au!